O povo tomou conta do mundo, não respeita o mistério de Deus. O povo tomou conta do mundo, não respeita o mistério de Deus. Ele destrui a terra, o mar e os arvoredos, quando a natureza se zanga, acaba tudo que o homem fez. Ele destrui a terra, o mar e os arvoredos, quando a natureza se zanga, acaba tudo que o homem fez. O povo,